first or am I first? Who's first? How does it work? I don't know. Okay, já estamos ao vivo. Bom dia, pessoas. Bom dia a todos, a todas, a todos. Muito bom estar aqui nessa manhã para a gente falar um pouco sobre a questão da diáspora africana. E temos convidados especiais hoje pela manhã. Temos aqui a doutora Angelique, que está aqui, o Walker Smith, conosco. E say hello, Angelique. Frank Chicani. Good morning, everyone. Or it's good morning for me, in the United States. Ok. Yeah. Antes de nós começar, nós queríamos fazer minuto de silêncio. Before we start the presentations with our friends, we would like to have 1 minute of silence. Por pais que foi assassinado ontem no Carrefour, dentro do mercado do Carrefour, né, gente? In respect for Afro-descendant Brazilian that was killed yesterday in a supermarket, the Carrefour supermarket, by the guards of this supermarket. And we would like to make a moment of silence. Gilberto foi comprar pudim, porque queria comer pudim. Gastou 60 reais no Carrefour. His name was Gilberto, and he went to the supermarket to buy some pudding that he was willing to eat, and never went back home. Então a gente vai fazer minuto em silêncio, lembrar que vidas negras importam. And so we have this minute of silence to remember that Black lives matter. Ok, então, nessa manhã, nessa primeira parte da nossa live, nós vamos conversar com os nossos irmãos, a doutora Angelique e o reverendo Frank Chicani, sobre a conferência que acontece no próximo ano na África do Sul sobre a diáspora africana. This first part of our live today, we are going to speak with Dr. Angelique Walker-Smith and Dr. Frank Chicani, who are part of the team that is organizing the Manchester conference that will happen next year in South Africa. Quem quer começar? Who would like to speak, Angelique or Frank? Who is the first? Who goes first? It's up to you. I am open. Okay. Angelique, go ahead, Angelique. Oh, okay, all right. Well, good morning from United States. It is such an honor and a pleasure to be with my sister, Maralia, who I go back many years. We won't say how many. And then we worked together years ago. Bom dia, é um prazer poder estar aqui nessa live com as diversas pessoas que estão aqui, mas também com Marilia, que a gente se conhece há muito tempo, e eu nem vou dizer quanto tempo faz que a gente se conhece. Continua. And then my dear sister Iliade, who was a sister of Marilia, so the chain continues. E também estamos aqui com Eliade, uma outra irmã e companheira que também faz parte dessa cadeia de irmãs que se juntam para esse trabalho.
And then my dear brother, the Reverend Dr. Frank Chikane, one of the icons, he doesn't accept it, but one of the icons of South Africa. E também nosso irmão Frank Chikane, que é dos nossos ícones, ele não aceita essa designação, mas nós o reconhecemos como ícone. Yeah, it's the Holy Trinity for me today. E assim, essa é pouco a Trindade Santa nessa conversa que nós vamos ter hoje. And so now we conspire together to envision for Africans and Africans in descent together. Dessa maneira nós podemos pensar e imaginar esse processo de africanos e diáspora africana juntos. So again, we just thank you very much for the invitation to be a part of this conversation. Nós agradecemos muito pelo convite de participarmos dessa conversa. So we are so excited that we see the Pan-African world coming together for this moment. Temos muito entusiasmo porque vemos a diáspora africana, o mundo pan-africano se juntando nesse momento. Our concept note of why we come together says we are actually envisioning a Pan-African Renaissance. O nosso texto que explica a nossa causa diz que nós estamos sonhando com renascimento africano. I must say, I am very excited that Africans and Africans in diaspora came together at the Central Committee meeting of the World Council of Churches a few years ago to envision this moment. Eu tenho muito entusiasmo pelo fato de que africanos e a diáspora africana, que nós nos reunimos na reunião do Conselho Mundial de Igrejas alguns anos atrás, para sonhar esse movimento. There are approximately 100 Africans and Africans in diaspora that meet at every top governing board meeting of the World Council of Churches. Tem mais ou menos 100 pessoas africanos e da diáspora africana que se reúnem a cada ano e meio quando tem a reunião do Comitê Central do Conselho Mundial de Igrejas. And it was at that meeting we said we have to stop meeting and do something together. E foi aí, numa dessas reuniões, que juntos pensamos que precisávamos fazer alguma coisa em conjunto. In my convening of that meeting, of to which I have the honor, it was the Reverend Dr. Frank Chikane who said, I have a plan. Naquela reunião, eu, Angelique, era a moderadora da reunião, e Frank Chikane... Então, fez uma sugestão e disse, eu tenho uma ideia do que a gente pode fazer. And as the head of our International Affairs Unit of the World Council of Churches, we all believed him and went forward. E junto, então, com os colegas do trabalho de assuntos internacionais do Conselho Mundial de Igrejas, todos nós, então, abraçamos a sugestão, a ideia de Frank. And happily, not long after that Central Committee meeting, there was the big assembly of the All Africa Conference of Churches. E felizmente, logo depois dessa reunião, teve a Assembleia Geral do Conselho de Igrejas de toda a África. And so one step led to another. E assim, passo levou a outro passo. And before we knew it, we were on a journey to this moment. E antes mesmo que a gente se desse conta, estávamos todos nesta caminhada em relação a esse evento. And now this movement includes not only faith leaders from WCC, but now we have others from civil society, including we have representation from the African Union, the UN Decade has been involved, public policy engagements, and to the point that we had a launch this year in May. E assim, a partir desse o movimento foi crescendo, não somente em relação com
os parceiros do Conselho Mundial de Igrejas, mas também outros, outros parceiros da sociedade civil também, como a União Africana, e vários outros movimentos também se juntaram a, nessa ação. In May, on Africa Day, which is so appropriate, we launched this movement officially leading to 2021, October 22nd through the 29th of 2021. No último mês de maio, nós fizemos então o lançamento desse evento durante um momento organizado, pensando já que a partir disso faríamos essa caminhada entre 2020 e 2021, quando de 22 a 29 de outubro de 2021 se realizará a conferência. And it was on that day we said there will be representation from all of the different regions, and that is why Dr. Marlia and also Dr. Eliade are leading us in the Latin America with a focus with Brazil and Colombia relative to the regional representation. E foi assim, nesse movimento de envolver pessoas de diferentes regiões do mundo, que a pastora Eliade e que eu também nos juntamos nesse processo para ajudar a facilitar a participação latino-americana na Conferência de Manchester, mas com um foco específico no Brasil e Colômbia. And we must say that we are so grateful to South Africa, because that is where our base is. And the Reverend Dr. Chikane is our co-convener leading us out of South Africa for the hosting in Johannesburg area next year. E aí nós estamos muito felizes porque um epicentro desse movimento é a África do Sul, e é onde está o Reverendo Frank Chikane, e todo esse envolvimento, todo esse trabalho, então, estimula o processo de organização desse evento tão importante. Of course, the focus is on the 1945 Manchester Conference that took place many years ago. É claro que o foco está vinculado à realização da Conferência de Manchester, que aconteceu em 1945. And of course, my colleague, I'm going to ask him to say more about it, but just to say it was instrumental in bringing us together, ushering in the amazing independence movement on the continent of Africa. It had a hand in the civil rights movement in the United States, in the Caribbean, throughout the world. This Pan-African moment became a Pan-African movement. Of course, there were previous conferences before 1945, but it ushered in, it helped to usher in systemic and substantive changes on the political landscape. And so we revisit particularly the tenets of spirituality, economics, politics, in this moment, as we see what is happening even with Black Lives Matter globally. E desse modo, o Dr. Frank Chikane vai falar um pouco mais sobre isso depois, mas eu gostaria de dizer que esse movimento abriu as perspectivas para um movimento independente de independência na África, de vários países da África, mas também alimentou o sonho dos movimentos de direitos civis nos Estados Unidos, o movimento pan-africano e também vários outros movimentos ao redor do mundo. Então, nós, com essa dimensão de espiritualidade, da questão econômica, da questão política, estamos juntos, então, nesse movimento pan-africano que transcende a partir dessa experiência de 1945. And so, in this moment, we are delighted that already we have had three different consultations that have taken place since May.
And of course, the Reverend Chikani will talk about the Africa consultation that was held. That was fabulous, over 2 days. We have just come out of the United States consultation that was held on this past week. And literally just yesterday, we just concluded the Pan-African Ecumenical Empowerment Network conference and webinars that just ended on yesterday. E para nós é muito importante dizer que desde maio houve um movimento, continuou avançando, já tivemos 3 conferências regionais, digamos assim. A primeira foi na África, que durou 2 dias, e também nos Estados Unidos já aconteceu, terminou ontem, inclusive, essa conferência ligada ao movimento de panafricanismo das mulheres nessa irmandade que vinculando mulheres de diferentes lugares do mundo. And so today we are coming to Latin America with a focus on Brazil and Colombia. And then we will go into Europe. Europe is coming on the 12th through the 13th of December. And then we go to Canada. And then we will go on to Caribbean. So we are really on a journey. Nós estamos nessa caminhada nas diferentes regiões. Então, hoje estamos aqui na América Latina com foco no Brasil e na Colômbia, mas também na Europa acontecerá no mês que vem, de 12 a 13 de dezembro, e também no Canadá haverá uma conferência também, e no Caribe, que acontecerá no ano que vem. But for now, we just want to thank all of our brothers and sisters who've come together in this moment to create this consultation. We're so excited to be hosted by you. And I know, I think I'm speaking for my culture, to be invited to even say a word in this moment. E agora eu estou muito contente, muito feliz de poder participar desse momento e do convite que nos foi feito, então, pelas as companheiras da América Latina, para que pudéssemos ter esse momento de troca e partilha. We invite you to be on this journey with us. We have a website, we have places to go to be updated and to prepare yourself for next year in Joburg. Nós convidamos vocês a fazerem parte desse movimento junto conosco. Nós temos um site onde tem toda a informação sobre os eventos que estão sendo realizados e também sobre essa caminhada que fazemos juntas até a África do Sul. And now it is really my honor and my deep joy to turn it over to my co-convener coming from South Africa to give his wonderful presentation, however he is led. E agora eu tenho o prazer e a alegria de poder passar a palavra para o reverendo Frank Chikane, que é co-convina dessa conferência que vamos realizar na África do Sul. E eu gostaria, então, de passar a palavra a ele. Frank, open your microphone, Frank. That's it. Thank you very much, Reverend Dr. Angelique Walker-Smith. Muito obrigado, Reverenda Doutora Angelique Walker-Smith. She has said everything that we needed to say. Ela disse tudo que precisávamos dizer. Just a few things for me. Eu gostaria apenas de dizer umas poucas coisas. Firstly, I would like to really express appreciation for the organizers of this session. A primeira coisa, eu gostaria de agradecer, expressar minha profunda gratidão às pessoas que organizaram esta sessão, esse momento de conversa. And inviting us to be part of it. E de nos convidar para sermos parte dessa conversa. I just want to say I was in Colombia and went past Brazil very recently.
Eu gostaria de dizer que eu estive na Colômbia e passei pelo Brasil brevemente, muito recentemente. And I'm pleased to connect with you again. E é um prazer poder me conectar com vocês novamente. For me, coming from South Africa, our relationship with Latin America has been that of a struggle for liberation. Para mim, sendo uma pessoa da África do Sul, a nossa relação com a América Latina tem sido de estarmos todos vinculados à luta pela libertação. We shared a lot in common. Nós temos muitas coisas em comum. We even engaged theologically. E nós também nos engajamos teologicamente. We studied liberation theology and you looked at black theology as well. Nós estudamos teologia da libertação e vocês também se debruçaram sobre a teologia negra. And we acted in solidarity with one another. E nós temos agido em solidariedade uns com os outros. And now we are called upon to join hands together again. E agora nós somos chamados a juntar nossas mãos novamente. We have to bring together Africans and people of African descent globally into one place. Nós precisamos reunir pessoas, os africanos e as pessoas de descendência africana de diferentes partes do mundo em um único lugar. And we are expecting you to be together with the rest of the family of Africans and people of African diaspora in South Africa October next year. E então é que nós temos essa expectativa, grande expectativa, de que vocês da América Latina estejam reunidos também com os africanos, com a sua família africana e com a diáspora de outros lugares, reunidos todos juntos na África do Sul. Our strategic objective is to change the life conditions of people of African descent and those who are on the African continent. A nossa estratégia, nossa política estratégica é de transformar a vida de africanos e da diáspora africana nos lugares aonde essas pessoas se encontram. And somebody said, what's the difference between this conference with all the other Pan-African congresses and conferences that have been held? E alguém levantou a questão, mas qual é a diferença entre essa conferência e outras conferências pan-africanas que já aconteceram? That's the only question I want to ask to answer, and then I'll stop at that. Essa é a única pergunta que eu gostaria de responder e aí vou encerrar a minha fala. All those conferences brought thinkers, Pan-African thinkers together to think together, plan together, especially at Manchester Conference in 1945. Essas conferências pan-africanas trouxeram pessoas de toda a África e de outras partes do mundo para se juntar e definir estratégias, para pensar e definir também alvos que quisessem alcançar. That conference led to the independent struggles and successes of independence on the African continent. A conferência de Manchester em 1945 levou, então, a essa luta de libertação essas lutas que foram lutas que venceram batalhas naquele momento. This time, would like to change the economic, political and social religious conditions of all people of African descent
Neste momento, nós temos um objetivo de transformar a situação econômica, política, religiosa da diáspora africana ao redor do mundo, da África e da diáspora africana. What makes it different is that we want all the regions to reflect on the challenges that face them, the things that they need to do together, and what we need to do together globally, so that when we meet at the conference, we'll have a strategic plan that will cause the change we are looking forward to. Então, esse momento nos traz o desafio de nos reunirmos e de pensarmos quais são os desafios que temos diante de nós, o que nós vamos fazer juntos e como vamos colher os frutos dessa transformação. And thus, as where I will end, would like you to look at the concept document note, which identifies the themes that we'll focus on. And that's what would like every region to deal with and come up with solutions. E eu faço um chamado a todos e a todas que possam ler o documento conceitual da Conferência de Manchester do ano que vem na África do Sul, porque nesse documento ali estão os objetivos, os focos principais da conferência, que também devem ser focos de reflexão e discussão nesse momento preparatório até a conferência o ano que vem. I thank you. Muito obrigada. Se eles puderem falar, às vezes as pessoas querem perguntam como faz para ir para a conferência, quem pode ir para a conferência, se eles pudessem falar sobre. We would like to invite or Angelique or Frank or both of you. You see how you do that. People are wondering what they can do to participate in a conference like that. Can you say a little bit about that? I can just say our expectation is that at least we'll have about 50 people coming from each region, so that when we meet in South Africa, we represent all the regions. What I can say, o que eu posso dizer é que a nossa expectativa, o nosso desejo é de que tenhamos pelo menos 50 pessoas de cada região do mundo, da diáspora africana, claro, nas diferentes regiões do mundo, para que possamos ter, então, esse conjunto de pessoas lá presentes na África do Sul. And those who come preferably should have engaged each other in the regions where they are to be able to come and represent the views and feelings of those regions. É claro que essas pessoas que vão participar, elas têm que estar engajadas nos processos que já estão acontecendo nas diferentes regiões e que elas, então, trazem consigo as visões, as compreensões, os objetivos, as metas das diferentes regiões. Ou seja, tem que ter esse engajamento anterior à conferência. We are looking forward to the leaders in the Latin American region to give us the lists of people so that we can send the invitations to them. Nós temos a grande expectativa de que, então, a liderança da América Latina nos ajude, então, sugerindo os nomes das pessoas que deveriam ser convidadas
para participar. Então, nós estamos esperando receber essa lista de, com esses nomes de pessoas. Ok. Thank you, Frank. I would just simply add, thank you so much, Frank, so much, that in this moment, you're actually participating. That this, this consultation is all about you. É muito importante o que a Angelique acaba de dizer, que o fato de você estar aí nesse momento, nos escutando nessa conversa, você já está participando. Isso também é uma expressão de participação. Importante esse comentário de Angelique. It will be very important for you to keep mobilizing in the region in this way. É muito importante que continuemos mobilizando na região dessa maneira, usando esses meios. In this movement, we have mutual honor and respect amongst us to trust the voices from the regions. Nesse movimento, nós temos respeito mútuo para desejar ouvir e respeitar as vozes daqueles que participam desse movimento. So this consultation would be we would be encouraged to take the proceedings of this consultation for your next consulting together so that you can bring your voices in a consistent way over this year when we get to Johannesburg and we can hear you fully. Então, dessa maneira, vocês podem construir a partir daquilo que está sendo partilhado aqui nessa conversa, construir nos próximos passos também, ir até o momento em que houver essa partilha da reflexão dos pensamentos lá na conferência na África do Sul. And as my co-convener has already said so eloquently, we do have the concept document that is the focal point for how it is we move together and bring those perspectives for next year and on the way. E eu gostaria, então, de reforçar novamente, disse Angelique, sobre o documento conceitual sobre a conferência, para que possamos continuar construindo sobre, a partir das premissas desse documento, aquilo que vamos trazer, então, para a discussão lá na conferência. Thank you. Muito obrigada. Tem uma pergunta no chat falando sobre onde conseguir o documento. Então, a gente vai... eu vou deixar o documento com o Abraço Negro, né? Para ficar junto com os documentos, que é um dos lugares de acesso que as pessoas terão para os documentos. Just for Angelique and Frank's information, Eliade is just sharing that in the chat, somebody asked where they can find the document, the concept note. And so Eliade is informing that she will give the document for the brothers and sisters of the Black Embrace, o do Abraço Negro, que é the organization, partner organization, with whom we are organizing this conversation. Yeah, Aliat, you could also give them the website. A Eliade, seria importante também compartilhar o website da conferência de Machete. Ok. Enquanto a gente vai conversando, eu vou colocar aqui na página e as pessoas vão ter acesso. Mas vai ficar gravado e as pessoas vão poder ter acesso também depois no link do Abraço Negro. Tá. Ok, muito obrigada, Angelique, muito obrigada, Frank, agora a gente vai ter a participação da Selenir para apresentar a parte do Brasil. Thank you very much, Frank. Thank you very much, Angelique. And now the microphone is turned to Selenir. Eliade, posso pedir? Será que a Elô podia continuar? Ou a Débora, uma das duas. Ou a Débora, uma das duas.
Thank you very much. Puder começar. Eu só estou pedindo para uma das meninas abrirem a câmera, quem vai fazer a tradução. Bom dia, Débora, tudo bem? Bom dia, eu não sei se vocês conseguem me ver. Ah, tá. Sim. Então tá. Então eu vou apresentar. Serene, você se apresenta e a Débora faz a tradução. Ok, então, bom dia a todos e a todas e todes. Eu sou Selenir Correia Gonçalves Kronbauer, professora na Faculdade Zeste, em São Leopoldo. Me alegro por estar vivendo este momento tão significativo e importante para nós, descendentes de africanos. Selenir, espera a frase para ela poder fazer a tradução. Curta. A gente poderia fazer um combinado, Selenir, de você falar frases pausadas. Ah, aí você okay. Fala uma ou no máximo duas frases para eu conseguir traduzir. Porque senão eu vou ficar toda hora pedindo para você repetir, por exemplo, o nome da faculdade eu não lembro. Ok. Tá bom? Ok. Faculdade Zeste. Tá. Hello, good morning, everybody. I am teacher in the faculty. Qual o nome da faculdade? Este. In the faculty Este. Em São Leopoldo. In São Leopoldo. Qual estado? Me alegro por estar vivendo este momento. I'm happy to be here in this moment. Tão significativo e importante. It means too much. Para nós descendentes de africanos. And it is really important to us. Afrodescendentes, não sei traduzir isso. Afrodescendentes. Thank you. Afrodescendentes. So this moment is really important and special to us Afrodescendentes. Peço permissão aos mais velhos. I ask permission for the more old. Aos nossos ancestrais. To our ancestors, que foram guerreiros e guerreiras na luta em defesa dos direitos da comunidade negra no Brasil e na América Latina. That were warriors in the Latin American and others communities in Brazil. E tantos outros lugares do mundo. In some other many places in the world. Dedico esse momento aos meus pais. I wish to give this moment to my parents. Em especial a minha mãe. In special my mother. Que hoje completa 7 anos de seu falecimento. Today there is 7 years that she did. Quero agradecer em especial. I wish to thank you in special. A pastora Eliade pelo convite. A pastor Eliade to invite me. E demais companheiras Marilia, Maricel e professora Cleusa pela parceria. And I wish to thank you Maricel and others women that are working with me, I don't know. Elas trabalham com você? Sim. A doutora Angelique e o reverendo Frank. E o reverendo Frank. E pastor Frank. Considero que este momento é instigante pela oportunidade de estarmos reunidos. I think that this moment is... Nossa, essa palavra é muito difícil, instigante, viu? Como você poderia expressar essa outra palavra, instigante? Importante, provocador. Okay. I think that this moment is really important because... Para dialogar e ao mesmo tempo trazer... aspectos to talk and bring que nos permitam apresentar a nossa história
to talk and bring some facts that help us to understand our history. De luta enquanto afro-brasileiros e afro-brasileiras. Our legacy of resistance, like Afrodescendants, Brazilian Afrodescendants. Fui desafiada a contar a história do movimento negro brasileiro em 10 minutos. Oh my God. And she was invited to talk the Brazilian history, the Afro-Brazilian history in 10 minutes. Então eu vou tentar informar o máximo que for possível. So she gonna try to informate how she could, because yes, is that. She will try her best. Conto com a colaboração de todos e todas que nos assistem. She is attending your collaboration. Everyone that is watching and hearing. Se quiserem contribuir e acrescentar algo que eu não tenha contemplado. If someone wish to say something to... Yes, is that... If someone wish to say something, could add the information. Nossa caminhada é coletiva e a história é de todos e todas. Nós brasileiros. Our way is in group and our history is our history for everybody. Somos um país multiétnico, o país das diversidades. We are the country of diversity. Em 2020, a população do Brasil chegou a 211,8 milhões de habitantes. In 2020, the population of Brazil arrived in how much? 208 milhões? 211,8. 211 millions of persons. Um país composto por mais de 50% de mulheres, segundo dados do IBGE. More than 60% are women. E o percentual de pessoas que se declaram negras no Brasil chega a mais de 55%. More than 55% of these people are... they say that they are black or Afro-descendants. O Brasil é o país com maior população negra fora da África. Brazil is the bigger country with a population, a black population or Afro-descendants population out from Africa. Então, vamos falar da história dos negros no Brasil. So we're going to talk about the history of the black people in Brazil. Como diz o mestre Iedo Ferreira, dos fundadores do MNU. Like a master Iedo Ferreira? Yes. Like a master Iedo Ferreira said. Dos fundadores do movimento negro unificado. Ah, eu não lembro como fala fundador. Débora, a Marília pode te ajudar. Você quer que a Marília retorne? Sim, porque tem algumas... Ela fala, a Selenir, ela fala algumas palavras muito requintadas, não tô querendo... E aí tem coisas que eu não lembro, entendeu? Ok, não. Eu mandei o texto, Eliade. Você pode passar. Deixa. Débora. Ok, tá bom. Okay, eu Marília, posso tentar também, se você quiser, Eliade. Oi? Posso tentar sair. Ah, beleza, Elô. Então, uma das duas. Eu mandei o texto, mas você passou para ela? Vamos tentar. Elô, então vamos combinar para ficar uma coisa mais ordenada? Eu leio um parágrafo e você traduz o parágrafo do seu modo, pode ser?
Pode. Porque daí os brasileiros entendem o que eu, a sequência. Está mais fluido. Tá bom, exato. Vamos tentar, vamos tentar. Tá bom? Estamos em casa e podemos fazer um bom trabalho coletivo. Let's go. Vou começar do Brasil é o país com maior população negra fora da África. Uhum. Então, vamos falar da história dos negros no Brasil, como diz o mestre Iedo Ferreira, um dos fundadores do Movimento Negro Unificado. Brazil is a, one of the, the is one country with the biggest population of African people outside Africa or about Africa. So we are trying to talk about the African people in Brazil. Using the words of Iedo Ferreira is one of the people who start the United Movement, the Black Movement in Brazil. Porque o movimento negro brasileiro, podemos dizer que é a história de luta e resistência dos negros no Brasil. Because the Black Movement in Brazil is our history, is the history of fight and resistance in Brazil. Sem a pretensão de me deter no passado, considero necessário contextualizar essa história, trazendo um breve panorama da história anterior ao período de 1990, que permitirá compreender o processo de evolução e as dificuldades dos movimentos em prol da população negra brasileira. I will look for, not look just for the past, I will try to bring off things about the, our history, showing something from the 1999 to allow we understand better our process of evolution and difficulties that our movement have in Brazil. Então, no Brasil, os quilombos representam o primeiro grito negro contra o dominador branco. De acordo com a professora Zilá Bern, os movimentos de libertação e organização dos quilombos desde a revolta dos escravos no Haiti em 1804 repercutiram nas ações de heróis negros, como, por exemplo, o Zumbi, do Quilombo dos Palmares, e esse movimento influenciou no comportamento revolucionário que levou os escravos a fugirem das fazendas em busca de liberdade. The, how said the teacher Zilá Bernard, he talked about the movement in Haiti, when the slavers organization the quilombos, he this is that started in 1804, and these actions, the people who the black people who fight in this time in that time, and started the groups of black people to resist to fight against the domination of white people, that movement have an influence to start a revolution in Brazil or in Latin America, in countries of Caribbean countries, in Haiti, in Latin America. No Nordeste do Brasil, por volta de 1559, surgiram os primeiros quilombos, especialmente nas regiões de plantação de cana-de-açúcar. Entre eles, o mais famoso foi o Quilombo dos Palmares, que teve Zumbi como líder. In Northeast Brazil, in 1559, starts the first quilombo. How Eleanor, can you help me with this old word? Palmares? Sim, quilombo. Quilombo é Maroons, Maroons of Palmares, não se traduz Palmares. Thank you.
Maroons from Palmares, tá? Yes, thank you. Quimombo é um termo do Brasil. Okay, thank you. So when the Zumbi is the leader of this movement, he was a black man, and he was murdered in 20th of November in 1695. Nosso grande líder, herói negro, foi assassinado no dia 20 de novembro de 1695. Essa data, 20 de novembro, ficou instituída por lei no Brasil como Dia Nacional da Consciência Negra. E ontem, 20 de novembro de 2020, mais uma vez reafirmamos nossa identidade, reivindicações por igualdade de direitos e prestamos nossas homenagens ao líder herói negro Zumbi dos Palmares. Yesterday, November 20, was the day when we remember the murder of Zumbi dos Palmares, our leader in the fight of Brazil. So we try to press our omen, our memory to this man who started this movement. No período pós-abolição, no histórico do movimento negro brasileiro, enfatiza que os períodos pós-abolição foram e continuam sendo tempos difíceis para a população negra brasileira. Os movimentos que iniciaram desde a década de 1920 trouxeram esperanças através da força das associações, conduzindo ao reconhecimento da importância da educação como um aspecto fundamental. After the liberation of the black people in Brazil, we have many challenges to live here, and this keeping being a challenge for us in Brazil today. And the movement started in 1920 to 1930, bring hope for our lives and bring strength for our fight. Entre outras organizações, foi criada a Fundação Negra, a Frente Negra Brasileira, mais tarde organizada em partido político. So, starting in that time, the Foundation of Frente Negra Brasileira is one of polite groups in Brazil. Num período em que o país passava por mudanças, na década de 30, organizar um programa que promovesse a integração do negro na sociedade de classes, era um grande desafio para os grupos dos movimentos sociais. Havia uma preocupação no programa do movimento em deixar definidas as finalidades da organização, ou seja, o cuidado com a educação coletiva, tanto dos adultos como das crianças, nos seus vários graus e aspectos. The time we have many challenges, and one of these challenges was keep the education of adults and children for our country. That is a very important thing to do and to keep our movement in way. A Frente Negra Brasileira, além de ter o objetivo de elevar o negro através da educação, visava oportunizar a ele condições de competir com o branco e de colocar-se em condições economicamente mais favoráveis. This movement, this group, this foundation start to give education and to give for the black people in Brazil conditions to start to live in the same conditions of white people with education and to have some kind of financial or economic
conditions to have competition with white people. Em várias situações, a Frente Negra posicionou-se como idealizadora de um projeto educacional para os negros, visando sua ascensão econômica, cultural e social. E com o advento do Estado Novo, a frente foi fechada, transformando-se na União Negra Brasileira, que se extinguiu em 1938. So this movement keep giving for the people education and showing ways to have a different economic condition. In this movement changed for the union black movement, and this finished in 1950. Esses objetivos educacionais foram reiterados por grupos dissidentes da Frente Negra, como o Grupo Clarim, do Alvorada, a Revista Cultural, o Jornal Clarim, que defenderam a ascensão do negro no campo econômico, cultural e social. This group so started to have other movement, start other movement who help the people in place in areas how culture and other movements or other places that black people need to grow. E na sequência, na década de 40, o surgimento do projeto cultural Teatro Experimental Negro, que teve como objetivo a valorização do negro no teatro e a criação de uma nova dramaturgia que tivesse negros como protagonista. So a cultural movement in theater started to have show the black people how a people who have an important space in our country too. E na década de 1950, no primeiro Congresso Negro Brasileiro, realizado no Rio de Janeiro, até esse período a educação continuava sendo a meta prioritária dos movimentos sociais negros. In 1950, the education was the focus, was the more important thing that the movement, the black movement in Brazil was searched. A partir de 1950, outros interesses passaram a fazer parte do discurso das associações vinculadas a protestos e reivindicações. Other things, the movement starts to talk about the other things above education from this time. Os anos 70 foram marcados pela organização do movimento negro no Brasil, onde foram criadas diversas entidades, entre elas o Movimento Negro Unificado, em 1978, que é a organização pioneira na luta do povo negro no Brasil. E na década de 1980, entre outros, em 1988, a UNEGRO, a União de Negros pela Igualdade, que é uma entidade nacional suprapartidária fundada em 14 de julho de 1988 em Salvador, na Bahia. In 1970 starts a organization or other movements, the black movements in Brazil. So they start to different movements like the United Movement, Black Movement in Brazil. There is a movement that fight for the black people in Brazil too. And the 18 other movements like Uninegro and the Black People United for the Equality and the other organizations that don't have political a political mean for us, starting in Brazil too, in Bahia, Salvador.
Nos anos 80 surgiram alguns grupos dentro das igrejas, mas foi nos anos 90 que os grupos e as organizações não governamentais se multiplicaram e se espalharam. E as organizações não governamentais surgiram para suprir as demandas que não eram atendidas de modo satisfatório pelos estados. Na 18th, started the some groups inside the church. But in 19th and 1999, the groups of organizations, the NGOs and the ZONGs, né, started to grow and is this being many places in Brazil and in the NGOs start to supply some needs of the people here in our country. As políticas de Estado que iniciaram eram no âmbito dos municípios e os estados cresceram e foram promovendo gradativamente visibilidade nacional à população negra, através de espaços de participação dos negros. The movement start come from the states for a national movement. And they start to give some visibility in the whole country, not just in some states. So the Black people start to have more space to talk and to fight in some foundations. Entre essas políticas, a criação da Fundação Cultural Palmares, em 1988, do Grupo de Trabalho Interministerial para Assuntos Relacionados à Comunidade Negra, em 1995, e mais adiante a criação da Secretaria Especial de Promoção da Igualdade Racial, a CEPIR, no ano de 2003, e que hoje não existe mais da forma como foi criada inicialmente. Some foundations and groups of work to interministerials, and all they bring some meaning for the Black people fight, and this was create the special secretary to promote the racial equality in this time too. 2000. Nos anos 90, os afrodescendentes brasileiros estavam se estruturando e as diversas ONGs com diferentes matizes. Houve grupo negro de grande vinculação com a política, outros aderiram ao viés da cultura e ainda outros nasceram nos seios das igrejas. So in 1999, starts to African descendants groups in Brazil. So many NGOs start in different kind of colors. Some Black groups have a political vinculation, and they started to different cultural movements starts in church too. So in Catholic Church in São Paulo, some started to a cultural movement. Por exemplo, na Igreja Católica em São Paulo, se criou o Centro Atabaque de Cultura Negra e Teologia. Na Igreja Metodista em Porto Alegre nasceu o Centro Ecumênico de Cultura Negra, o SECUNE. O Grupo Identidade da Faculdades Este, na Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil. O SENACORA, Comissão Ecumênica Nacional de Combate ao Racismo, grupos nos quais muitos de nós participamos ativamente. So, different groups start, like in the Catholic Church, Methodist Church, and groups like SENACORA and group ATABAC. This show our identity and start to talk about the Black culture and our challenges. Além do surgimento de grupos de instituições religiosas cristãs, surgem também os terreiros de candomblé
entidades assistenciais, clube de negros e outras entidades. There is other groups, so not just the Christians groups, but in other religions start to movement, assistential movement, and in clubs start to have black movements too. De acordo com Tânia Silveira, coordenadora do Fórum de Entidades Negras de São Leopoldo, o movimento de mulheres negras começa a ganhar força a partir dos anos 80. So, also Tânia Silveira, was a coordination of the Fórum de Identity, Black Identity in São Leopoldo, the south of Brazil. Woman Black movement started to have some be stronger in this time in 1898. Mas foi em 1985, no terceiro encontro feminista latino-americano ocorrido em Bertioga, São Paulo, emerge a organização de mulheres negras com expressão coletiva e com intuito de adquirir visibilidade política no campo feminista. Desde então, mulheres feministas negras pautam a questão da quebra do silêncio como primordial para a sobrevivência das mulheres negras. So, in the third meeting, the Latin American Women's Meeting that happened in the Bertioga, São Paulo, starts the Black Woman Organization to talk about the group of women, the importance of being together and the importance of talk, don't be quiet. The woman should be to talk about her needs. E os anos 2000 têm sido marcado pela organização de movimentos, redes, grupos e pastorais negras, em sua maioria vinculados a instituições religiosas cristãs, apartidárias e com objetivos claros, que a luta não é somente para o fim do racismo na sociedade, mas lutam pelo combate do racismo nas igrejas cristãs. The 2000 years started all these groups we talk about, the politicals and the Christian groups and the other spiritual groups start to talk with about our fight that we should finish the racism in our society. So we should fight against the racism in the Christian church and the all groups in our society. A exemplo desses grupos, movimentos pastorais e redes, nós temos o Movimento Negro Evangélico, Rede de Mulheres Negras Evangélicas, Pastoral da Negritude da Igreja Batista do Pinheiro, Grupo Identidade da Faculdade Zeste, da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, Pastoral do Combate ao Racismo da Igreja Metodista Nacional, Pastoral Abraço Negro, Diocese Meridional e Igreja Episcopal Anglicana, Pastoral da Negritude Rosa Parks, e a Terceira Região Metodista de São Paulo. So we related many groups or organizations in the Christian churches and the groups of Christians who are together to fight against the racism in Baptist churches and different interdenominational groups. Like a black movement, black woman, evangelical, and many different movements. E como define o autor Joel Rufino, todas as entidades de qualquer natureza e todas as ações de qualquer tempo, fundada e promovida por negros, como
entidades religiosas, né, como terreiros, assistenciais, culturais e ações de mobilização política, de protesto antidiscriminatório, de aquilombamento, de rebeldia armada e de movimentos artísticos, literários e folclóricos, toda essa complexa dinâmica ostensiva ou encoberta, extemporânea ou cotidiana, constitui o movimento negro. So, Joel Rufino dos Santos, he told that all kind of movement of the any nature that the black people do, any kind of movement, the spiritual movement, the assistential movement, the political movement, many kind of reactions of and mobilization, political and any kind of movement we black people do, that in our time or in other times, that constitute the Black Movement. Para o professor Luiz Alberto Gonçalves, o movimento negro, desde sua origem, se constitui como um ator dividido entre tradição e modernidade, resistência e liberdade. E é pois dessa forma que ele projeta os negros na história. Mas não só. É assim que ele contribui na modernização da sociedade brasileira, questionando suas crenças e ideologias raciais, propondo outras imagens de sua composição étnica e, enfim, tensionando continuamente a relação entre sujeito e sistema. To Luiz Alberto Gonçalves, the Black Movement, from the beginning, she is made of the people from different kind of traditions in the older and the modern and the resistance and the freedom. All these things constitute the Black Movement. This show our history. All these things show our history, our imagine how are your ethnic and are the things the this keeping related with our who we are. Pelo, você quer que eu vá agora? Acho que ela está terminando, pode ir. Sim, já está terminando. Dessa forma, o movimento social negro não foi apenas um esforço de transformar os negros e as negras em atores, mas afirmá-los enquanto atores políticos, com suas práticas norteadas por modelos culturais. So the Black Movement is not just a kind of movement to bring the Black people in action, or put the Black people in action, but to show these people how the political actors are and show how to practice or show the way to we should walk to bring our model of culture. Essa expectativa poderá ir concretizando-se pela educação, através da implementação da Lei 10.639 de 2003, que dá a obrigatoriedade da inclusão da história e da cultura afro-brasileira e africana nos currículos da educação básica e cursos de graduação. This expectation can be concrete about the law we have, the 10,639, who obligate the culture, the African culture, the Afro-Brazilian culture, that be teaching in the school and the graduation, and we should show and teach it about the Brazilian African culture. Porque entendemos que através da educação ainda podemos transformar nossa sociedade para que seja mais justa e menos discriminatória.
because we understand that education can change our society and make it more fair and no discrimination people. No. Eu vou finalizar dizendo que entre tantos movimentos, redes que mencionei, até os dias atuais, há 42 anos, o Movimento Negro Unificado continua sendo nosso referencial de luta em relação às conquistas e avanços que possam trazer melhor qualidade de vida e reivindicações por igualdade de direitos para a população negra brasileira. Muito obrigada. So she finished talk about the MNU, the United Black Movement in Brazil. That is the most important movement. He show us and he bring for us many important conquistas, conquer many important things for our movement. So MNU, the Black United Movement in Brazil, is the most important organization because they keep asking and talk about equality and bring many, many good things for the Black people in Brazil. So thank you very much. Obrigada, Selenir. Obrigada, Elô. Obrigada, Débora. Abraço, muito, muito, muito obrigada mesmo, né? Agora a gente vai ouvir a Maricel, a Marilia faz a tradução agora também, e aí depois a gente encerra. Obrigada. Bom dia. Good morning. Estou muito feliz de estar aqui, de ser parte deste grande projeto. Good morning. I am very pleased to be here and to be part of this important project. Agradezco entonces también al Consejo Mundial de Iglesia. El Consejo Mundial de Iglesia fue quien promovió mis estudios de posgrado. Entonces aprovecho esta oportunidad para decirle gracias también a Angelique, gracias a Frank por haber empoderado a muchas mujeres en América Latina. I also want to take the opportunity to thank the World Council of Churches that is promoting this initiative, but the World Council of Churches was also sponsored for my postgraduate theological studies. So I'm also grateful to Angelique and Frank Chican because they are mobilizing and promoting this movement. En estos cortos 10 minutos que tengo, pues es imposible hacer un histórico de lo que ha significado el impacto del panafricanismo para América Latina. In this 10 minutes I have to present, it's very short to speak about the impact of panafricanism in Latin America. Pero sí voy a hablar más desde el contexto y de lo que estamos viviendo. So I will speak more from the context in which we are living today. Por eso a esta pequeña aula la he titulado De pandemias, pandemonios a panafricanismo. And this is why I have entitled this presentation From Pandemics to Pandemoniums to From Panafricanism to Afro-Diasporic Feminism. Ok. Y hablar entonces de integración del continente africano y la diáspora latinoamericana en tiempos de pandemias y de calamidades resulta ser muy relevante. Talking about the integration between the African continent and the Latin American and Caribbean diaspora in times of pandemic and natural calamities is very relevant. Al constatar que esta situación ha acelerado las brechas de exclusión, demostrando que las fronteras sociales, étnicas y culturales, al constatar que esta situación
Sí, finding that this situation has accelerated the gaps of exclusion, demonstrating that social, ethnic, and cultural borders reinforced exclusion, demonstrating social, ethnic, and cultural borders. Mm-hmm. Esto ha sido una constante de nuestros pueblos antes y en y después del virus, sí. Esto sin duda entonces reafirma que el aumento de consumo de las deudas sociales de las sociedades emancipadas no es sino muestra del colonialismo, del racismo, del sexismo y de un patriarcado perverso, que no es sino muestra de todo de un colonialismo perverso prolongado por mucho tiempo. This certainly reaffirms that there is an increase in consumption and in debt of emancipated society, but it's just a sign of colonialism, racism, sexism, a long-standing perverse patriarchalism. Sí. Ante estas constataciones me pregunto, ¿qué implicaciones éticas nos plantea la enfermedad y la mortalidad global ocasionada por el COVID-19? Given these findings, what ethical implications does the disease in the global pandemic and death caused by COVID-19 pose to us? Mm-hmm. Es posible pensarse, repensarse fuera de los modelos neoliberales, extractivistas que han acelerado las crisis ecosistémicas? Is it possible to rethink outside the extractivistic neoliberal models that have accelerated ecosystem crisis? ¿Qué significa pensar esta integración África-diáspora en tiempos de profunda crisis? ¿Y qué desafío nos plantea para la teología? What does it mean to think this integration between Africa and Africa diaspora in these times of deep crisis? What challenges does this movement pose to us from a theological point of view? No cabe duda de que el modelo neoliberal ha cobrado más vidas de las registradas en las diferentes pandemias de que la humanidad tiene noticias. There is no doubt that the neoliberal model has claimed more lives than those recorded in the different pandemics of which humanity have suffered so far. Con el agravante que ahora son más visibles las crisis de agua, de alimentos, de salud, de trabajo. With the aggravated situation that nowadays water, food, work, health, and other crises are more visible. Realidad es que la diáspora afroamericana ha vivido y sigue viviendo. Those are realities that the African descendant diaspora has lived and continues to live very intensively. Mm-hmm. La pandemia ha mostrado que, salvo algunas excepciones, las economías mundiales se han paralizado al tiempo que el virus ha traspasado fronteras de clase, raza, género, generación, adquiriendo una dimensión global. The pandemic has shown that world economies, with very few exceptions, have been also paralyzed. Whilst the virus has crossed borders of class, race, gender, generation, taking a global dimension. Con el agravante que los pandemonios en torno a las poblaciones afro están a la orden del día. Son aquellos son aquellos que están en desobediencia social. La pandemia se ha regado justamente porque estas comunidades desobedecen. And the pandemic and the pandemonium has grown. It's actually because many of those populations, those peoples, do have
are struggling against this very, very critical situation. Mm-hmm. Pero también es importante decir que no solamente los pobres tercermundistas, las más llamadas minorías étnicas, las mujeres, los movimientos sociales, las comunidades LGTBI, los que sufren los efectos del hambre, de servicios de salud precarios, de guerras, de feminicidios, de muertes de líderes y de lideresas sociales, y el crecimiento de los estigmas y genocidios. But this this means that it's not only the poor of the third world, of the third world countries, that are or the so-called ethnic minorities, such as women, social movements, LGBTI communities, those who suffer the effects of hunger, precarious health systems, wars, feminicides, murders of leaders and social leaders, stigmas and genocides. La pandemia ha globalizado la enfermedad, visibilizando el déficit de los sistemas de salud locales y globales, ahondando en asimetrías sociales, étnicas y culturales. Mm-hmm. The pandemic has globalized the disease, made visible the deficit of local and global health systems, delving into social, ethnic, and cultural asymmetry. Okay? Al punto, sí. Al punto que entre las caras visibles de las pandemias están las poblaciones afroamericanas, los indígenas, miles de mujeres negras que ni siquiera se nombran en los análisis estadísticos nacionales y regionales. Todo esto agravado entonces por las inclemencias del clima, donde los factores los sectores periféricos son un gran contingente de la diáspora. To that point, that among the visible faces of the pandemic are the African American populations and indigenous peoples of the Amazon, thousands of Black women who are not even named in national or regional statistical analysis, all aggravated by the inclement weather, where peripheral sectors with a large contingent of the diaspora, the African diaspora, are suffering. A nivel latinoamericano, entonces, y caribeño, la violencia contra las mujeres y las niñas se está disparando en la medida que el coronavirus nos obliga, entonces, a confinarnos. In Latin America and Latin America Caribbean levels, violence against women and girls is and the whole situation is growing due to the coronavirus pandemic in unprecedented numbers, especially because we are confined into our own homes. Mm-hmm. Los registros de feminicidios, de violaciones y estupros en estos espacios de confinamiento siguen cobrando víctimas. The records of femicides and rapes and is in these confining situations is growing and may adding even more victims. Las zonas del Pacífico y del Atlántico colombiano, por ejemplo, presentan el número más elevado de estos feminicidios y, por supuesto, las caras visibles de estas mujeres, de estas muertes son las mujeres indígenas, negras y mestizas de los sectores populares de nuestras principales ciudades. The areas of the Pacific and the Colombian Atlantic, for example, have the highest number of these femicides and, of course, the visible faces of these deaths are those of indigenous, Black, and mestizo women from the popular sectors of the main cities such as Cali, Cartagena, and Barranquilla. Mm-hmm. Al traer al escenario la vida de estas mujeres de hoy, es un pretexto entonces para hacer memoria de las mujeres panafricanas de la diáspora que contribuyeron al movimiento panafricanismo desde sus comienzos y que han quedado silenciadas dentro de un movimiento mayoritariamente masculino. Bringing to the stage the lives of women today is a pretext
to remember the Pan-African women of the diaspora who contributed to the Pan-African movement since its inception and who have been silenced in this mostly masculine movement or oftentimes. Entonces, estas mujeres panafricanas de la diáspora han contribuido entonces al movimiento panafricano desde sus comienzos, teniendo en vista entonces que uno de los principales objetivos era analizar la situación que vive la raza negra en los rincones del planeta, generando así un precedente sobre el desprecio injusto y el maltrato contra nuestra gente en cualquier parte del mundo. Maricel, eu acho que eu, quando eu estava fazendo a tradução, acho que eu pulei esse parágrafo. Acho que você tem que seguir adiante. Pode seguir, querida. Ok, ok. Então, de los 51 delegados que participaram, então, na conferência em Manchester, 6 foram mulheres. Of the 51 delegates that participated in the Manchester conference, 6 were women. Anna Jones, Anna Julia Cooper, Fanny Barrier, la señora Laudin Adams de Irlanda, Anna Jones, Anna Julia Cooper, Fanny Barrier Williams, y todas ellas entonces tenían en común el empoderamiento de las mujeres y visibilizar entonces la situación de las mujeres en la diáspora y en el continente africano. Maricel has just named, I don't have before me the names of those women, but she has just named all the 6 women that participated them of the Manchester conference and the concerns they had in facing the situation of African women and women of African descent. Okay. En América Latina nos hemos inspirado mucho entonces en todos los movimientos de mujeres que lucharon por los derechos civiles, por las sufragistas como continuadoras de estos ideales. In Latin America we were inspired in the movements, the liberation movements, as well as the women that struggled for the vote. And several other civil rights movements that have inspired our struggle as well. Mujeres como Rosa Parks, Suvin Yor True, Teresa Howard, Jacqueline Grant, Dolores Williams, entre otras muchas. And among many of the women, we would like to mention women such as Rosa Parks, Sojourner Truth, and Teresa Hoover and Jacqueline Grant, Dolores Williams, who inspired and continue this struggle. Es así que estas mujeres han evidenciado entonces las asimetrías que existen en torno al género, la clase, la etnia, visibilizando el androcentrismo y el machismo y la etnocultura hegemónica. And Blanca. these women were very strong in highlighting the situation related to gender, class, and ethnicity, and made very visible the anthropocentrism, androcentrism, and ethno-cultural machismo, and started then. Inspiring also the women for the womanist movement who inspired the resistance struggles in the Latin American diaspora. Por razones de tiempo no entro entonces a trabajar un poco el feminismo postcolonial inaugurado en los 70 y hasta llegar hasta hoy el feminismo decolonial que estamos haciendo desde aquí, desde América Latina. For reasons of time, I will not enter into the aspect of the post-colonial feminism of the 70s and the movements that follow from that up to today.
pero mujeres luchadoras desde diferentes ciencias como Ocho Currer, como Betty Ruth Lozano, como, bueno, entre muchas otras, están trabajando desde aquí, empoderando muchas mujeres en esta, en esta, en este contexto del postcolonialismo. From Colombia and the Caribbean, many women, feminist women, and that have been working. I would like just to mention Oche Curiel and Betty Ruth Lozano Lerma, that were are also women completely devoted to this struggle, post-colonial feminist struggle. Creo yo que la conferencia va a ser una buena plataforma para exigir cambios estructurales para nuestro pueblo. I believe that the conference will be a very important platform to present elements for the continuation of our struggle. Como el mejoramiento y la optimización de los modelos de gestión y calidad de la salud de los estados. For example, improving and optimizing the management of health quality assurance models of the states in a way that generates a real impact on people's health and quality of life. Mm-hmm. En ese sentido, es importante la promoción de una salud integral de las comunidades desde la religión. In this sense, it's very important to promote a whole health system from the starting point of the communities and the people where the people live. Volver entonces otro desafío sería a la teología de la creación y entender que somos criados a imagen y semejanza. Y que estamos llamados todos a construir y a salir de esta lógica patriarcal y etnocultural que nos mata. And another challenge is to return to the theology of creation and understand that we are made in the image and likeness of God. So men and women are called to build a world outside the patriarchal logic that is extremely necessary today. Propiciar espacios terapéuticos de sanación dentro de nuestras iglesias. To promote therapeutical spaces of healing in our churches. Otro imperativo ético es la crítica a los fundamentalismos religiosos. Another ethical imperative is the critique to the fundamentalist movement of today. Corregir nuestros silencios, omisiones, complicidades en cuanto a guerras, masacres, holocaustos y feminicidios. And also to overcome our silence with regards to war, massacres, holocausts, femicides, and other situations present in our world today. Integrar nuestras epistemologías, nuestros saberes que vienen desde las comunidades y son tan válidos como los saberes dichos occidentales. To integrate the knowledge that comes from the grassroots, from the communities, with the knowledge that we have in other areas, theological areas as well. Promover una religión que no promueva el odio entre hermanos por intolerancias. To encourage and to promote a religion that does not promote hatred among brothers for intolerance. Recobrar la politicidad de la ternura, desprivatizar la familia. Esto no es un valor de la desprivatizar la familia. Promover los cuidados que también son políticos. Mm-hmm. Regaining the politics of tenderness and this deprivatize families and work for
for a value, a political context in which the families are promoted and the women are promoted. Finalmente, es necesario entender que la vulnerabilidad nos hace fuertes y nos reconstruye desde dentro. Yeah, and finally, it's important, it's necessary for us to understand that vulnerability makes us strong and rebuilds us from within. La oscuridad merece gratitud. La negritud merece gratitud. Darkness deserves gratitude. Blackness deserves gratitude. Todo crecimiento no tiene lugar bajo el sol. Every growth has a place under the sun. La oscuridad es el punto en el que comprendemos que no podemos seguir como vamos. And even when we are in situations of darkness, is that we understand that we cannot continue as we are at so far. Esta oscuridad es la que nos hermanas como África y diáspora para promover y transformar el mundo. This darkness is that brings us together as Africans and African diaspora, aiming to build something together. Finalmente, entonces, agradezco nuevamente manifestar mi alegría de colaborar con este proyecto. Todos somos pan-africanismo, todos somos África y estamos llamados entonces a esa lucha por transformar el mundo. Gracias. Once again, I want to say thank you very much. We are together becoming more and more pan-African, bringing together Africans, the African diaspora, and I thank you very much. Muito obrigada, Maricel. Muito obrigada, Marilia. Eu acho que a gente está chegando ao final do nossa live. Eu leio aqui, não tem perguntas. Eu não sei se alguém quer do grupo falar alguma coisa, alguma pergunta. Marilias quer traduzir para Angelique? Ela... I am sorry. Thank you very much. I was sorry, Angelique. Let me just say, Eliade was just asking if somebody has a question that would like to pose at this moment. Maybe if you have any question, Angelique. Yes, just thank you very, very much for this substantive engagement. Let me turn on my video, sorry. thank you just so very, very much for this substantive engagement. I'm so grateful. I think just one very quick question. That is, as you look at particularly the wonderful history that has been shared, we look at issues around women, and then also recognizing the dominance of population of women. I was really glad to hear about the 6 women at the Manchester Conference. Like, thank you very much. I think that list should be put in the chat, that needs to be said very strongly and widely, because a lot of people just don't know. I mean, like, really, just don't know. So you brought up this very important point, but going forward, just understanding these points that have been made about the particular history of Brazil, how do you recommend that people become more educated around the history and the legacy of Brazil? You know, you have this kind of homogenized, westernized, colonized narrative around Brazil. But the Pan-African history, the Pan-African perspectives, this is what is so important in this moment with this movement. So I would invite you to send some links, perhaps, to help all of us in this movement to be better prepared,
to move against this colonized narrative versus a decolonized narrative, which you are offering on this day? Sorry, I was, perdão, eu tava tentando captar a fala da Angelique. Sorry, it wasn't one sentence at a point. I was thinking at the time I was talking. I'm so sorry. You got me at a moment. Vou tentar abreviar o que ela disse, mas ela falou da importância histórica desse nosso encontro, desse foco crucial para nós, que é a questão das mulheres, e como foi muito importante que Maricel tenha mencionado o nome das 6 mulheres que estavam lá na conferência de Manchester, e ela sugeriu que o nome dessas mulheres fosse colocado aqui no chat, Maricel, já que você tem aí a mão. Em termos da questão histórica, a pergunta dela é: como é que nós compreendemos que a gente pode ajudar mais ao povo a ter conhecimento dessa história, a ter um engajamento nessa história, especialmente com relação ao pan-africanismo, a perspectiva pan-africana, né? E de como o pan-africanismo pode alimentar as nossas lutas como mulheres e as nossas lutas também para avançar na questão do pensamento decolonial. Então, ela era um pouco aí nessa direção que ia a Angelique. Não sei se alguém de vocês tem alguma coisa a contribuir, ou fica aí a pergunta. Talvez a nossa maior contribuição seja a formação, né? O conhecimento que a nossa população, enquanto afrodescendente, ainda está muito longe de alcançar os níveis os níveis de conhecimento em relação à história da África e à cultura africana em si, né? Nós temos... One element that Selenir is highlighting is related to education, that in many regards, there is still many elements that are not taken care in the education with regards to the history in Brazil, where she is referring to Brazil particularly. So, education is a crucial element into that process. Porque a nossa população conhece a história a partir da escravidão e não do continente africano. Because our population knows the history from slavery and not slavery in the continent, in Brazil, and not from the history of the African people in Africa. So those the knowledge of that history for us would be a very, very crucial element. Por isso a lei 10.639 vem para fazer essa obrigatoriedade da história e da cultura afro-brasileira e africana ser incluída no currículo das escolas da educação básica. Due to that gap, is that we have a law in Brazil. The law is called 10639 that includes African history and history of the African in Brazil to be taught on the schools in order that the people have a broader understanding of pan-africanism, let's say, because it brings those elements together. E a nossa expectativa é a formação dos professores que estarão atuando com essas crianças que nós tentamos formar uma nova sociedade que não seja racista e que conheça a história. And a crucial element to that is the formation of teachers
that are working with the children and adolescents and so on, that the formation of the teachers may be done consistently in order that they can help to create and to form new Brazilian citizens, let's say, with this strong African and African diaspora perspective. Uhum. Vou deixar para a Maricel falar, senão eu vou. É muita coisa, o Brasil tem muita coisa para falar. Não, nós também, desde América Latina, eu creo que. Se ha reforzado mucho en los últimos años todo un movimiento afrodiaspórico o del feminismo afrodiaspórico, que justamente recobrar, traer a colación nuestras raíces y recuperar nuestros saberes desde la decolonialidad, ¿no? Y para for Colombia as well. It's very important, it has been very important, the Afro-diasporic movement for the very, very, very important element of bringing the history and sharing this knowledge with the population in a much wider perspective. Mm-hmm. So in Latin America and in Colombia as well. Uh-huh, in Latin America. Y creo que hoy más que nunca es indispensable porque hoy estamos viviendo un crecimiento muy fuerte del racismo y de las intolerancias. And it's very, very crucial for us these days because we live in a context of growing racism. And so it's very important to have this understanding. Y en ese sentido es importante mencionar a todo el movimiento de líderes sociales, especialmente grupos y asociaciones de mujeres negras, que desde las bases hacen resistencia. And then in this regard, it's very important to mention the grassroots groups of Black women's associations that from the grassroots, they are struggling against racism and against for a very strong and presence of women in society. En Colombia y en América Latina, los estudios afros continúan siendo periféricos, están lejos de entrar en los currículos. Unfortunately, in Colombia and in Latin America, the feminist and the African focus studies are very peripheral, and unfortunately. Uh-huh. Sí. May I thank you very much and simply conclude by saying in the chat, I have put a series of links about the Manchester Conference. Eu agradeço muito. And such. E eu coloquei ali no chat alguns links para vocês relacionados à questão da conferência de Manchester. Já o Thiago já mandou no YouTube. I may take the opportunity and say I am going to work on the translation of the two texts of Selenir and Maricel, and we are going to make it available to you, Frank, and you can make it available in the site as you wish. Okay. That's lovely, but we also want to have the recording. Eu já traduzi uma parte do texto da Maricel, mas ainda não traduzi da Selenir. Aliás, enfim, depois a gente fala sobre isso, mas estou dizendo para a Angelique que ela vai ter acesso a esses textos traduzidos para o inglês, ok? Ok. Eu posso te enviar depois outra versão. Ah, melhorada. Isso, querida, por favor. Sim, bem mais completo, né? Manda a versão final e aí eu trabalho na versão final. Isso, okay. Nós temos até a semana que vem, eu acho, para entregar, né? Nós vamos fazer uma foto, se todo mundo abrir as câmeras. Ah, a Elô tá lá. Ah, tá aí o Thiago, aqui. Aqui. Legal. Muito. Ah, então, muito obrigada, muito, muito, muito obrigada para as meninas que ajudaram na tradução, a Elô, a Débora já saiu.
Saying thank you for the sisters that helped us with translation, Elo and Débora. Pelo Tiago, que deu a força aí, o abraço dele, que nos deu suporte para fazer essa... Obrigada, Tiago. Tá. A Lilian, né, que não pôde participar, mas que está aqui conosco, né? E assim, e aí a gente então encerra aqui o nosso trabalho de hoje. E mais uma vez a gente agradecer a participação das pessoas e que logo, logo a gente se encontra novamente para falar sobre a conferência... Novamente, porque nós temos também a Alexia, né, para falar sobre a questão LGBT e a questão afro também aqui na América Latina. Uhum. Ok, alguém traduz para a Angelique? Oh. Eu me desconcentrei. Não, ok. Eu... Então, alguém poderia falar que a gente vai se encontrar novamente para falar com a Alexia sobre a questão LGBT. Eliade is pointing out that we will continue this conversation as a group, here in Brazil, Alexia will also participate in the round of conversation. She is and represents the LGBTI+ community. Mm-hmm. Ok. Thank you very much. Thank you, Angelique. Obrigada, Angelique. Tchau. Tchau, everybody. Tchau, Loisa. Obrigada, Marilia.